Olá pessoal, tô com vocês. Hoje eu vim para mais um vídeo. E hoje eu estou gravando um vídeo com a minha voz, tá pessoal? E bem-vindos ao meu canal, tá? No primeiro vídeo eu esqueci de falar pra vocês que é bem-vindo ao canal, tá? E hoje, pessoal, eu vou aqui no WhatsApp trollar minha amiga, Luana, tá? Eu vou trollar pra ela que eu vou mudar de casa, que eu vou ir pro outro estado e tal, tá, galera? Mas é mentira, tá, gente? É só uma trollagem. Então vamos começar, gente. Ela tá online. Agora ela saiu, né? Eu vou contar uma coisa que você não pode falar pra ninguém. Eu vou mudar de estado. Cadê? É verdade. Por favor. Acredita. Mas ela tá ocupada fazendo almoço. Mas ela não pode. Acredita em mim. Ó, gente. Eu falei assim. Lu, eu vou contar uma coisa que você não pode falar pra ninguém. Sim, fala. Eu vou mudar de estado. Mentira, eu vou falar pra sua mãe. É verdade, tchau, beijos. Por favor, vou falar com ela. Acredita. Mas ela tá ocupada fazendo almoço. Mas eu vou falar. Mas ela não pode. Acredita em mim. Lu. É sério. Você acha... Você acha que eu brinco com essas coisas? Claro que não. É muito sério. Gente, eu acho que ela tá acreditando, tá? Não sei se ela tá acreditando muito. Então, acredita em mim.
Lu, posso te falar outra coisa? Lu, posso te falar outra coisa? Ai, meu Deus, eu acho que ela tá acreditando, gente. Você foi trollada. KKK. Tô gravando. Dá oi pro pessoal. Eu já perguntei. Perguntou o quê? Gente, eu não entendi o que ela falou que ela perguntou. Perguntou o quê? Se você ia se mudar. Ah, tá. KKKKK. Então, galera, espero que tenha gostado. Um beijão pra vocês e tchau! Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Ela acreditou, tá, pessoal? Então, não se esqueça de se inscrever no canal. E se vocês gostou desse vídeo, deixa seu like, ok? Então é isso, pessoal. Um beijo pra vocês e tchau!